Olá, amigos e seguidores do canal EAS Divulgações. Sangria da barragem Mesa de Pedra, zona rural de Valença, do Piauí. Vamos para o vídeo. Vocês que nos visitam e ainda não são inscritos, se inscreva e ative o sininho para receber novos vídeos. Como é que amanheceu a barragona aí, ó. Domingo, barraca aí debaixo d'água.